pouco doido isso aqui, magrão. Ah, capiroto City. Capiroto é foda, cara. Nós acha os bagulho, meu. Desliga pra poupar a gasolina, cara, que já tá menos de meio. Ai, a única coisa que não presta nesse Cambara é a gasolina. O pastel também não, cara, mas a gasolina tá louco, Leônidas. O troço é caro, meu. Mas também, pra trazer gasolina até num buraco desse aqui, meu Deus do céu, cara. Não trazia nem por mil real o litro. Olha aí, capiroto. Check tequila, é nóis. Uau, pouco louco, né, grisada? Nós é foda, cara, nós é foda. Não adianta, cara, nós acha os bagulho, não adianta. Aí tomar uns banhos de rio aqui no verão, cara. Muito louco o bagulho, meu. Pouco tri, eu gosto de ver esses troços assim, cara. Uau, irado, irado, irado. Aí, ó. Ah, isso aqui anima o cara, meu. Olha, o bagulho é fundo aí, cara. Claro, se o cara se atirar daqui, vai cair de cabeça lá nas pedras, né, cara? Olha a água um pouco limpinha, cara. Olha, esse rio tá subindo, morro acima, cara. Agora me deixou tonto aqui, eu achei que tava descendo. Porcodil! Vou lá, vou tirar umas fotinhas. Ah, porque tem que aproveitar, né, cara? Tem que tirar umas fotinhas aí, grisada. Aqui agora só posso falar alto, né, cara? Eu tô louco mesmo e tô sozinho, não dá nada. Ninguém vai me chamar de louco. Tcharam! Seus bando de louco! KZ9RS, até o próximo vídeo. Aquele abraço, fui!